Bom dia, pessoal do YouTube. Eu sou o Edson Silva do canal Vida Verde. E hoje eu vim aqui mostrar para vocês como que se escolhe uma estaca para você fazer aí, ó, e ela enraizar ficar super bonita. Eu já tenho uma aqui na minha mão, ó, que eu tirei. Agora eu vou tirar uma e observe que é uma estaca mais ou menos de um lápis a mais grossa um pouquinho. Vamos cortar. Cortou. E vamos dar continuidade nela para vocês ver o que eu vou fazer nessa estaca que ela vai enraizar super bem e rápido. Então pessoal, ó, vamos retirar um pedacinho aqui ó, que é para ele enraizar aqui, vocês vão ver como é um jeito muito simples, muito eficaz a gente estar tá fazendo um enraizamento perfeito aí ó. Vamos tirar só esse um dedinho só de casquinha aqui, ó. Aí, um cortinho com bem precisão, tá vendo? Isso aqui. Agora vamos no outro, né? Muito cuidado pra gente não virar a gema ao contrário você tem que cortar a estaca mas sabendo aonde que fica a posição da gema para gente não virar essa gema aqui pessoal ó esses nozinho esse esse lado aqui é o lado que vai para a terra porque esses nozinho fica tudo para cima para ele soltar essa brotação linda maravilhosa aí ó e depois da brotação que nós sabemos que a brotação veio primeiro depois da brotação aí vem as raízes Pessoal, eu esqueci de pedir, mas se vocês gostarem desse trabalho aí, se inscreve no canal aí, dá a gente uma força pro canal crescer. Nos ajudar a bater um milhão aí logo, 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 que eu já tô ansioso já para bater esse um milhão. Então, bora lá. Agora quem vem, o macetinho aí, gente. Preste bem atenção nisso aqui que eu vou fazer agora. Olha aqui, ó. Eu tenho aqui uma bisnaga de mel. Você não vai usar muito. Gente, é, esse mel, ele é um fugicida natural muito bom. E como o método não foi eu que criei, é, eu aprendi também com alguém que criou esse método é, e deu certo comigo. Esse mel está até meio cristalizado, ó, mas é assim que funciona, ó. Esse mel é um fugicida e ele vai também ajudar na indução de raízes aí, ó. Passa aqui bem passadinho, vamos passar nos dois. Aqui não precisa muito mel, tá? Esse aqui porque está um pouquinho cristalizado. Mas vamos passar só aqui, ó, só nesse pedacinho onde vai nascer as raízes. E eu vi alguém fazendo aí, achei um método bastante importante, achei um método que dá certo, tá? Isso aqui vai evitar entrar qualquer fungos que... Igual eu falei, um, o mel é um fungicida muito bom. Aqui, gente, ó. O que, que a gente vai fazer? Isso aqui é areia, tá? Nós vamos furar. E eu quero mostrar pra vocês o fundo dessa estufinha, ó. Tá vendo? Nós vamos dar uns dois, três furinhos só no fundo da estufinha. E vamos fazer disso aqui, ó. O mel não agarrar na areia. Colocou aqui. E colocou, vocês vão ver que método excelente aí, ó. Vão apertar um pouquinho no pé dela aqui, ó. Ela está aqui, grossa, pode observar que é bem grossa mesmo. Ela está aqui, é mais grossa que um lápis. E gente, e antes que eu me esqueça, serve esse método aqui que eu estou ensinando vocês, serve para qualquer tipo de planta. Tá? com exceção da jabuticaba e a pitanga, gente. A jabuticaba e a pitanga, ela regenera aquele lugar que eu cortei ali e não dá raiz. A jabuticaba e a pitanga a gente usa tirar mudas pela raiz. Aqui você vai vir, ó, com essa estufinha aqui, vai simplesmente tampar, né? aqui, ó, tá 100% tampada, tá, gente, ó, com a tampinha em cima e vai deixar ela num cantinho. Edson, e essa areia eu preciso molhar. Não, essa areia tá úmida. Nós vamos deixar só ela úmida. Beleza? Olha aqui, pessoal, o resultado depois de 20 dias. Eu vou tirar essa estufinha para vocês. Não pode deixar sem estufa, senão eu vou perder a brotação porque ela vai dar um choque térmico, porque tá bem suadinha, tá vendo? Para mim tirar aqui definitivamente, eu teria que dar uns quatro ou cinco furos aqui, deixar o oxigênio entrar, para depois então eu estar tá fazendo a retirada. Total, não vou retirar as aqui da, da areia, porque ela ainda não tem raiz, só tem 20 dias. Mas vou mostrar para vocês como esse processo do mel ajuda até na brotação. Vou mostrar para vocês como elas estão lindas. Olha que show, gente. Olha aqui a brotação mais embaixo. Pode observar, apenas na areia. Olha como tá linda. Se você gostou, se inscreve aí no canal, deixa aí o seu gostei, nos ajude a crescer no YouTube e vai aí aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.